Meu nome é Felipe Porto, sou de Belo Horizonte, sou DJ e aí eu te pergunto, o que é garantia da lei e da ordem? Olá, Felipe. Garantia da lei e da ordem é uma operação determinada pelo presidente da República e executada pelas Forças Armadas de forma episódica, em área pré-estabelecida e por tempo limitado. Como o próprio nome diz, ela visa o restabelecimento da ordem pública, da incolumidade das pessoas e do patrimônio público. Ela pode ser acionada pelos seus governadores de estado diretamente ao presidente da República, sempre que os meios de segurança pública desses estados se tornam inexistentes, insuficientes ou indisponíveis.